Boa noite. No Vale do Mucuri, o distrito de Mucurizinho, cerca de 40 quilômetros de Teoflotone, está de luto. É que dois moradores da localidade morreram em um acidente hoje, na BR-116. Uma vítima conduzia um ônibus e a outra dirigia um caminhão. Os dois bateram de frente. O ônibus parou no acostamento em sentido contrário. O veículo, que estava sem passageiros, era conduzido por Romário Almeida Celestino, de 61 anos. Valmiro Rodrigues dos Santos dirigiu o caminhão, que ficou destruído por completo sobre a pista. Os dois moravam no distrito de Mucuri, próximo ao local do acidente. Romário era um dos mais experientes motoristas da empresa. Foram 25 anos de trabalho. A pista foi interditada pela PRF para o trabalho do perito. O desvio foi usado para desafogar o tráfego e evitar longas filas sentido a Bahia. Militares do Corpo de Bombeiros cortaram as ferragens para retirar o corpo de Romário dentro do ônibus, segundo o sargento Christian. Motorista de um ônibus, segundo informações aqui das testemunhas também, ele estava saindo do distrito de Mucuri, sentido Teoflotone. Acabado de sair, né? Tendo visto que o local aqui é praticamente um quilômetro só do distrito de Mucuri. E um outro motorista, que é o motorista do caminhão, segundo informações também de testemunha, ele também é residente do distrito de Mucuri aqui, próximo a Teoflotone. Ele teria ido em Teoflotone, buscado esse caminhão e estava retornando. Infelizmente, aqui após uma curva, veio a colidir frontalmente com o ônibus. De acordo com informações de testemunhas, esse acidente aconteceu por volta de 5h30 da manhã. O ônibus era dirigido por um motorista que é da comunidade de Mucuri e iria iniciar a linha cerca de 4 quilômetros adiante na comunidade de Soledade, com destino a Teoflotone. Normalmente, ele transporta em torno de 30 passageiros, entre estudantes e pessoas da comunidade, um percurso de aproximadamente 25 quilômetros. No sentido contrário, o motorista do caminhão menor, ele que também é do distrito de Mucuri e não se sabe por que razões ele transitava, segundo informações da PRF, pela contramão. Após o trabalho da perícia, os corpos das vítimas foram encaminhados ao IML em Teoflotone. O disco de tacógrafo de um dos veículos foi apreendido e pode fornecer pistas sobre a batida. A carga do caminhão ficou espalhada sobre a rodovia. A PRF suspeita que um dos condutores invadiu a pista contrária. Com base aqui nos vestígios deixados no local, e também os colegas que chegaram para esse primeiro atendimento colheram informação de uma testemunha. O caminhão baú, que transitava no sentido Teoflotone a Itambacuri, transitou pela contramão, momento em que colidiu no ônibus que transitava no sentido contrário, sentido Teoflotone. As condições de clima e da pista estavam favoráveis ao tráfego na rodovia na hora da colisão frontal, de acordo com o policial. 5h20, né, ao amanhecer, a princípio boas condições. A gente percebe que aqui no pavimento há alguns buracos. No entanto, não seria correto afirmar que esses defeitos no pavimento causaram o acidente. Por conta da batida ter ocorrido no final da madrugada, a PRF faz alerta sobre o tempo de jornada de trabalho e condições de saúde dos condutores. Não querendo dizer que foi o que ocorreu aqui, mas é que se ultrapasse sempre em local onde a sinalização permita, também orientamos os condutores a, antes de iniciar uma viagem, que descansem, né, que sejam bem descansados para que tenham um reflexo em perfeitas condições, porque a gente sabe que o sono sempre é um fator também que prejudica. Nós estamos atendendo a vários acidentes nesse horário do amanhecer, então é um horário sempre muito crítico.